Наркоман, с Москвы хулиган, с Москвы наркоман, наркотики куришь, с Москвы наркоман, с Москвы хулиган, с Москвы наркоман, наркотики куришь, с Москвы наркотики, с Москвы наркотики куришь, наркотики наркоман, наркоман, с Москвы наркотики, с Москвы наркотики куришь. Здорово, Лиза, aqui é o Vozinho que vai fazer mais vídeo e gente. Estou aqui em um mapa, tipo, estou aqui em um mapa que é tipo, o que você prefere? Tipo, você prefere bolacha ou biscoito, gente? É tipo assim. E que isso, eu tô com protetor solar? Eu morri. Tá, né? E galera, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações no vídeo. E o canal, quer dizer, e o link do jogo tá na descrição pra se vocês quiserem jogar, né? Ok, já vai começar a partida. 3, 2, 1 e... Aê! Ok, né? Onda de mistura. Ah, tem como colocar... negócio de o que você prefere. Vou colocar seja um cão e seja um cão. Ok, né? Seja um... Ah, tem que pagar Robux e pontos. Ter um girador de feed que tornasse um ok. Queria me tornar um girador de spinner. Ah, mano. Eu queria tanto me tornar um girador de spinner. Caraca, eu tô aqui com um spinner... O feed jet spinner é o azul aqui, ó. Quero ver onde fica. Ok, vai começar. 3, 2, 1 e começou. Nossa, nem começou. Caraca, mano, quantos pontos eu tenho? Mano, quantos pontos eu tenho? Não. Não, nada no esgoto. Saber um copo de esgoto. Não, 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 não. Eu prefiro nadar no esgoto. Eu prefiro nadar no esgoto. Aê. Mano, eu bebi um copo de esgoto. Eca, mano. Água de esgoto. Não, não, tira esse. Não, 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 não. Eu vou morrer, socorro, socorro. Eu quero entrar aí. Não, eu morri. Não era uma boa ideia escolher aquilo ali, mano. Nossa, mano. Beber água, água de esgoto e nadar em um esgoto. Aí. Começa logo a partida. Começou. Vê o seu nome. Assistir meu vizinho Totoro. Sei lá o que é vizinho Totoro. Eu quero ver meu nome. Aí. Caraca, que lag. Que isso? What? Eu virei uma menina. Olha eu aqui, mano. Sai daqui. Eu vou te pegar. Que isso, mano. Eu tô controlando uma menina. What the fuck? Que... What? Sai do meu corpo! Que isso, mano? Eu tô controlando uma menina aqui! Ah, mano... Eu quero que esse efeito saia logo! Que isso, mano? Que bizarro! Aê, voltei! Voltei pro meu corpo normal. Meu corpo normal. Ser um leão super veloz. Ser um epic... Ai, leão! Aê, eu vou virar um leão. Mano, que é pequenininha, Cat? Sei lá o que é isso, mano. Aê, virei um leão. Zoom. Ah, eu já sei o que é Nyan Cat. Aquele gatinho que fica cantando. Miu, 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 miu. Ah, mano, caraca. Nossa, mano, esse arco-íris tá dando um lag. Sai daqui, mano.
Pelo menos eu sou um leão que corre rápido. Zoom! O meu nome é Flash. E eu sou o homem mais rápido do mundo. Aê! Eu tenho a normal. Que você prefere? Você prefere ser pequeno, mas rápido? Ser grande, mas lento? Eu quero ser pequeno. Eu não quero ser grande, não. Aê! Eu virei pequeno! Ué! Eu morri! Como assim, mano? É, galera. Dá pra perceber que esse jogo também é meio bugado, né? Que isso, mano? Todo mundo tá gigante e todo mundo tá pequeno. What, mano? Eu nem entendi nada. Que isso? Olha o cara todo quadrado aqui, mano. Nossa, velho. Ei, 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 ei. Entrei aqui. Ok, a partida vai começar. Que isso? Nossa, mano. Eu dei reset sem querer. Sem querer nada. Eu dei reset do nada. Jogar Mortal Kombat. Jogar Street Fighter. Mortal Kombat. É, Mortal Kombat é melhor. Eu posso encontrar o Sub-Zero. Não, é Sub-Zero? Nossa, mano. É Sub-Zero ou Sub-Hero? Sei lá. Que isso? Eu morri! Que isso? Eu morri, mano. Uma espadada só e eu morri, cara. Que isso? Uma loja? Ok, tem blocks. Comprar. Galera, eu nem sei quantos pontos eu tenho. Aê, comprei uma blocks cola. Ok, tem um café, feijão. Mano, como é que eu tirei esse negócio aqui na minha tela? Aê. Não, não, corre, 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 corre. Não! Ufa! No último segundo! Isso! Não! Não, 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 não! Eu não quero morrer de novo! Não, mano! Eu nem vi o negócio, mano! Que isso? Eu nem vi! Não, não! Socorro, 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 socorro! Ah, não! Eu quero sair daqui, não! Eu morri, mano! Vamos mais uma partida! Aqui com a Blocks Cola! Mano, que isso? Eu tô jogando o negócio no meu chapéu, mano. Não, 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 não. Ufa, cara, no último segundo. Tornasse o Superman e tornasse o Batman. Superman, Superman. Superman é melhor. Superman é melhor. Eu virei o Superman. Ué? Ué? Não entendi nada, eu acho que o lado do Superman tá bugado. Então é isso, galera. Falou! Eu vou ficar aqui, né? Tomando uma Coca-Cola.